tá vindo rápido. Olha, olha a mesada de dentro, velho. Ah, meu Deus. Tá sempre tanto por hora. Isso, velho. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Tá vindo. Gente, é bem enorme, rapaz. É muita pedra. Meu Deus do céu, eu nunca tinha visto isso não. Olha, é assim, ó. Quilômetro 18, Marangatu. Tomara que não tenha passado muito longe isso. Aqui atrás do galpão, tô com sojinha tudo assim, ó. Não sei o que vai ficar, vamos ver depois. Mais. Maiara do céu, olha o tamanho das pedras que tá caindo aqui agora em Jesuítas. Jesus, é cada pancada no vidro. Mole, Lebrão, é mole. Chuva de pedra que tá aqui no, passando no farol aqui, homem de Deus. Tá doido. Desce não, desce não. Doido, cara. Meu Deus do céu. A torre caiu! A torre caiu! A torre caiu! Pode poder, essa altura, não é boa. Eu falei assim, não. Ô, Zé, eu vou dar a casa, não tem não? Não tem não? Não tem não?
É, Portão Cuí, Missal, Itaipulândia, depender dessa rede de energia aqui, já era. Aqui na entrada, para a linha Alegria, olha só os cabos sobre a pista. Meu Deus do céu, já. Dá uma olhada nos postes aqui no asfalto, ó. Que é isso, gente? Olha só isso aqui. Nossa Senhora. Feio, feio, feio. Tá maluco? Oh, meu. E o meu lá em casa, hein? Estranho. Que coisa estranha. A casinha do pai, coitado. A casinha do pai, como é que deve ter ficado? Pessoal, olha a chuva que deu na Água Branca já hoje. Mais de um palmo de pedra. Ô Beto, vem cá. Olha, mais de um palmo de pedra. Jesus! Olha! Meu Deus do céu! Puro gelo!